Minha vizinha me levou na igreja, né? Eu estava um pouco perturbado, me sentindo assim muito triste, sem dinheiro. Tinha um pouquinho de dinheiro, mas precisava completar esse dinheiro para pagar umas prestações. Mas estava faltando um pouco, né? E a vizinha falou, vai na igreja, vai lá, fala com o pastor. E quem sabe Deus ilumina o teu caminho e você consegue o resto. E daí, você foi? Eu fui. Fui sim. E como é que ficou? Aí tomaram todo que eu tinha lá. Aí que eu fiquei lascado.